Beleza? E aí? Tranquilo? Mora aqui pertinho, mora no centro aí, mas achei aqui pertinho. É sim. Aí geralmente vai e sobe lá no Mirante, é. Sabe que eu estou na cama? Eu tenho uma galera. Olha, essa semana eu já subi, essa terceira vez que eu estou vindo aqui. Mirante ontem, fui como sei lá, voltando. Hoje subi de novo lá, que eu perdi o meu vinho, de lá, depois do Mirante, tá?